estão fazendo, ensinando pedofilia, incesto, sexo bestial, incitando a homossexualidade, os nossos filhos, é crime previsto na Constituição. Além de cristão, você é um cidadão e você tem direitos junto ao Estado, e você deve ir e reivindicar os seus direitos como cidadão. Se eles estão violando a lei, se são infratores da lei, eles devem ser punidos conforme a lei. Então a igreja tem que perder. Nós estamos muito infectados pelo misticismo neopentecostal dos últimos 40 anos, que tudo é demônio, tudo é batalha espiritual, só tem que orar, jejuar, ungir com óleo, repreender, dar 7 voltas, mandar cair por terra, é o demônio da dor de barriga, o demônio do pneu furado, o demônio de Brasília, o demônio da prefeitura. Não! Quando rouba o seu carro, você vai orar e jejuar? Não, quando rouba o seu carro, você chama a polícia, não é isso? Porque houve uma infração da lei. Como cidadão, você exige seus direitos. Da mesma maneira, quando eles violam a lei, quando eles quebram a lei, ensinam nossos filhos aquilo que não é permitido segundo a Constituição, você deve então acionar a lei. Antes de você fechar o vídeo, eu tenho um recado muito importante para você. Talvez você assista os vídeos do canal há muitos anos e ainda não é inscrito. Então, eu te convido agora mesmo a se inscrever. Basta você clicar no botão vermelho aqui embaixo do vídeo e inscreva-se. E para você receber novas notificações de novos vídeos do canal, acione o sininho que está à direita deste botão. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei e ajude o canal Defesa do Evangelho a alcançar mais pessoas para que possam ouvir o verdadeiro Evangelho. Deus abençoe você e um forte abraço.